Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com o quadro Aviso Cinema Geral e no vídeo de hoje eu vou falar que foi confirmado Zootopia 2 na D23 Expo. E antes de começar o vídeo, clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal. Clica no sininho para ativar as notificações e escutar Verve de novo. Então, chega de enrolação e vamos começar este vídeo. A cidade de Zootopia está prestes a receber um novo morador. Durante o painel Disney Entertainment Showcase, na D23, Jennifer Goodwin, que dá a voz à personagem Judy Hopps, revelou uma grande novidade para os fãs da franquia. Ke Huy Quan entra para o elenco de Zootopia 2. Ke Huy Quan, que teve o retorno triunfal a Hollywood, irá interpretar Gary, uma cobra com passado duvidoso e características únicas. Jennifer Goodwin descreveu o novo personagem como arrepiante, escorregadio e altamente venenoso, prometendo que ele será o catalisador para a nova missão para os protagonistas do filme. A introdução de répteis na trama de Zootopia 2 é vista como uma expansão do universo da série, que até agora ficou principalmente em mamíferos. Zootopia, lançado em 2016, foi um fenômeno de bilheteria, arrecadando mais de US$ 1 bilhão mundialmente. E conquistando o Oscar de melhor filme de animação, o filme foi aclamado não só por sua animação de alta qualidade, mas também por abordar temas como intolerância e preconceito de maneiras sutis. Após o sucesso, a Disney expandiu o universo de Zootopia com produtos, atrações em parques temáticos, em uma série de curtas chamada Zootopia Plus, que explora mais sobre a diversidade da cidade e seus habitantes, disponibilizada no Disney Plus. Em 2022, a Disney definiu a data de estreia para Zootopia 2 nos cinemas brasileiros. A sequência da animação de 2016, que foi oficialmente anunciada no ano passado, está em processo de produção e está cada vez mais perto de chegar ao público. Recentemente, uma previsão oficial para o filme foi divulgada pelo estúdio e agora, como vem sendo feito nos últimos anos, em outra data foi estabelecida para o lançamento brasileiro. A Disney Brasil confirmou que Zootopia 2 chega aos cinemas brasileiros no dia 1 de janeiro de 2026. A data da estreia nos Estados Unidos ficou marcada para o dia 26 de novembro de 2025, cerca de um mês mais cedo. Dessa forma, o filme terá um lançamento conjunto com Bob Esponja 4, disputando parte do mesmo público com a animação. Em janeiro deste ano, a mesma coisa aconteceu com o filme mais recente da Disney Animation, Wish, O Poder dos Desejos, que chegou ao território nacional somente depois da virada do ano. Ainda não se sabe se a mesma estratégia será usada para a exibição de Moana 2 nos cinemas, que está marcada para novembro deste ano. E pessoal, e é só isso! Clica no like, que esse like ajuda muito no canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal. Clica no sininho para ativar as notificações quando houver de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, clica no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas. E também para fortalecer meu canal, se vocês querem mais vídeos como esse. E pessoal, para se inscrever no canal é fácil. Só basta você ir embaixo e no botão onde está escrito inscreva-se. Você clica e também clica no sininho para ativar as notificações quando houver de novo. E pessoal, e é de graça. Pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo e... tchau!